Falando no chão, saca fé, saca fé, saca fé, saca fé. Como é que ela te quer, se daqui na fala, se quer, se virar fora. Corre lá e vou te cozinhar, vai te cozinhar. Como é isso aqui na fala, senhora? Como é que quer dizer isso? Como é que quer dizer isso, irmã? Falei, a senhora não vai lá ver na festival, não. Como é que vai ajudar a senhora, né? Ele é tudo por isso que eu tenho a ver. É quando, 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 tudo por isso que eu tenho a ver. I'm feeling, I'm feeling.
Yeah!